Olá, este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus. E hoje nós vamos começar uma nova série. Essa série já foi ensinada, explanada, algum tempo passado. Mas hoje nós vamos voltar a falar sobre o fruto do Espírito Santo. São 9 frutos, mas a Bíblia fala o fruto, porque todos esses frutos compõem é um pacote. Você não escolhe qual fruto você quer, todos são necessários, apesar de ser diferentes: a alegria, o amor, a paz, o longânimo, né, a paciência, a fidelidade, o domínio próprio, todos eles compõem o fruto. Portanto, hoje estaremos começando essa série falando sobre o amor. Se você puder, abra a tua Bíblia comigo em Gálatas, capítulo 5, e vamos então conversar, vamos explanar e estudar juntos esta passagem muito rica que fala sobre o fruto do Espírito Santo. Gálatas 5, capítulo 5, versículo 22 e 23. Hoje começaremos com o primeiro, que é o amor. Eu convido você, não só hoje, mas nos próximos dias, a você estar conosco, sabendo a importância de viver, de ter esse fruto sendo desenvolvido na nossa vida, no nosso caráter. É algo que pode ser desenvolvido. É um fruto que é forjado, e o Espírito Santo é dele, é característica, é o caráter de Cristo sendo trabalhado em nós. O amor de Deus se tornando também parte da nossa vida. A paz, a alegria, tudo que Deus é, o caráter dele em nós. E isso nós vamos ter à medida que nós andarmos com Deus, na presença do Espírito Santo, submetendo a ele e obedecendo a ele também. Tá bom? Eu vou parar aqui porque não vou começar agora esse estudo. Estamos somente na nossa introdução. E louvamos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Aí na tua tela você vai ver todas as informações sobre a IADAMA, igreja atuante, forte, missionária e também visionária. E louvamos a Deus pela Faculdade Boas Novas, uma escola de excelência, uma escola de nível superior, uma faculdade de excelência aqui em Manaus. E você poderá conhecer cursos, matrícula, tudo mais sobre a FBN através do site que está na tua tela. E também agradecemos a Deus pela IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Louvamos a Deus pela tua parceria, que você oferece esse programa também. Você está oferecendo através da tua oferta voluntária, através do teu amor pela obra, amor pela palavra. E aí na tua tela tem uma conta que eu sei que você tem abençoado. E se você ainda não é semeador, torna-se um hoje deste ministério, abençoando e fazendo possível que nós venhamos levar a palavra de Jesus a lugares onde nós não podemos muitas vezes fisicamente entrar, mas a palavra entra através da TV Boas Novas, em cadeias, em prisões, em lares, em hospitais, em lugares que você não ousaria pisar, mas a palavra de Deus entra através da TV, através do rádio, através da internet, através de todos os meios de comunicação que a Boas Novas ela promove. Então hoje nós louvamos a Deus pela tua vida. No final desse programa, você vai ver aí na tua tela um número. E não somente no final, agora já, você pode ligar, porque a gente vai orar com você no final deste programa. Orar pela tua causa, orar pela tua necessidade, orar por aquilo que está no teu coração, para você não orar junto. Nós vamos orar, perdão, para você não orar sozinho. Nós vamos orar juntos com você. Portanto, hoje, comece agora a ligar, porque eu creio, e nós cremos e pregamos que Deus não somente ouve quando você ora, mas Deus age, Deus responde. Amém? É isso que Deus faz. Ele é um Deus maravilhoso. E hoje nós vamos falar um pouco sobre o fruto do Espírito Santo, começando com o primeiro fruto, que é o amor. Tá bom? Eu vou rapidamente para um intervalo. Minha Bíblia está aberta aqui em Gálatas, capítulo 5. Eu aguardo você aqui comigo daqui a pouco mais.